Deus é amor. Todo aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. 1 João 4,16. Amor inflexível não é amor verdadeiro, é manipulação velada, uma bomba relógio condicional que explode quando contrariada. O amor genuíno espera de bom grado, não é insistente nem exigente. Embora tenha limites, suas fronteiras estão bem distantes. Não prende nem se agarra. O verdadeiro amor não é míope, egoísta ou insensível. Ele detecta necessidades e faz o que é melhor para o outro, sem que ninguém tenha de mandar. Charles R. Swindoll.